Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu trago outra pessoa comigo. Pra gravar um vídeo respondendo a pergunta de vocês, referente à primeira semana, primeiro dia, primeiro mês do... do casamento. E já de cara eu venho pedir, se você gostou, nem dá pra falar se você gostou, mas já clica em gostei que já vai ajudar demais o canal. Me segue lá no Instagram, que eu sou LPDN. Aperta o sininho pra receber notificações. E lá no Instagram a gente fala mais, aparece mais, e é isso. Foi difícil pra vocês em relação a ter compromisso com a limpeza de casa, almoço e janta todos os dias? Não, porque no começo eu trabalhava, então era só eu. Então eu ficava todo pesado mesmo, assim, de casa, era da Sueli. Eu era só jogar o lixo fora e de lavar a louça. De vez em quando lavava a louça. Todo dia, toda noite. Sempre deixava alguma coisa. Sempre deixava alguma coisa pra eu lavar, mas raras Eu não vezes gosto lavava. De lavar a panela. É muito chato. E deixava o mais difícil pra mim. Então, era eu que fazia comida, eu que fazia faxina. Então, tem bastante vídeo de faxina aqui, de janta. Agora, como eu tô trabalhando 12 horas ou até mais por dia, eu chego junto com ele. Eu saio 8 horas da manhã e chego 8, 8 e Da meia noite. da noite. Então, pra ser sincera, já faz mais de 12 dias que eu tô trabalhando e não teve um dia que eu fiz uma janta. A não ser no dia que eu faltei. Aí agora fica mais complicado. Teve muitas meninas perguntando a mesma coisa, que foi qual foi a sensação de acordar casada e casado. Pra mim foi bem, poxa, um sonho realizado, né? Nunca aconteceu isso comigo. Mas foi muito engraçado que a gente começou a rir um do outro. Tudo a gente fica rindo, gente. Qualquer situação, a gente sempre vai ficar rindo depois. E sei lá, é diferente, né? Você passa a vida inteira dormindo numa cama de solteiro, depois de do nada você acorda com uma pessoa colada em você. Eu, por exemplo, sou o tipo de pessoa que eu não gosto que fiquem colado comigo. Por quê? Porque eu me mexo muito. Então, não vai ter uma posição certa que eu vou dormir. Eu vou virar para um lado, virar para o outro. Então, esse negócio de conchinha, dormir agarradinho, comigo não funciona, porque eu tô 24 horas me mexendo Tá calor, tô com sono. até achar. Eu tipo, imaginava, o meu sonho era ficar agarradinho e tal, mas ela, pô, sai daqui. Eu não consigo, eu não consigo. Eu sempre vou ficar me mexendo. Eu não consigo parar, deitei, dormir. Não dá. Eu vou me mexer, me virar de ponta cabeça até eu conseguir dormir. E o Hugo não, o Hugo já gosta de ficar mais colado. Mas foi diferente. Foi. Parecia que nunca ia chegar o dia, mas chegou. Quais foram as principais diferenças que vocês sentiram após se casar e virar donos de casa? Responsabilidade, né? Sim, pra mim, sempre quando minha mãe sempre trabalhava, então eu sempre ficava em casa com meus irmãos, fazia janta, almoço. Tipo, ela fazia, só que eu esquentava, essas coisas de casa, então pra mim é normal. Agora, eu falo em questão de responsabilidade, é pagar as suas contas, porque a gente poderia ter coisas para pagar solteiros? Poderia, mas agora é a gente e a gente. Óbvio que se tiver algum problema, nossos pais ajudariam e etc. Mas é a gente. Então tem. O que a gente tem pra pagar? Mercado. Mercado é uma coisa que o Hugo, meu Deus, toda vez que o Hugo vai fazer compra, o Hugo vai com um sorriso daqui a aqui fazer as compras, super feliz. Porque pra mim é o que a gente tem que comprar mesmo, vai quando chega lá, tem coisa que tipo. Tem coisa que não tá na lista e tem que comprar, mas é assim. É muito trabalho pra literalmente gastar praticamente o dinheiro inteiro, entendeu? Então são responsabilidades, pagar luz, pagar internet, pagar mercado, pagar o que for, roupa, e entendeu? E aí vai sumindo dinheiro. Então
o choque de realidade bateu, porque antes, né, ele conseguia juntar o dinheiro dele, eu conseguia juntar meu dinheiro. Que a gente não tinha essa responsabilidade de pagar vocês. Estamos sustentando uma casa, né? Isso nós dois. Isso quando não vier um neném, né? Não agora, mas futuramente. Entendeu? É meio complicado, tem que saber administrar as coisas. Quais foram os seus medos após se casar? Teve algum? Medo após. Não, não tive não. Sei lá, acho que não ter dinheiro pra pagar tudo. É que a gente teve muita conta. É o normal, né? É assim que a gente casa, tem bastante conta para pagar. São móveis, né, gente? A gente começou uma casa do zero, então teve até umas reformas aqui e foi tudo com dinheiro do Hugo, então baita dinheiro. O que foi mais estranho para vocês na primeira semana de casada? Casados. Estranho. Na primeira semana. Caramba. Pra mim foi não ter meus pais aqui. Que, né? 20 anos, né? Na época 20, eu já tenho 21, mas 20 anos convivendo com aquelas mesmas pessoas, meus pais. Então, mudar pra uma casa, ter regras diferentes, rotinas diferentes. Então, isso pra mim foi estranho. Ah, pra mim foi ter eu e ela só aqui. E tipo, sei lá, em casa, ela fazendo janta. Pra mim foi bem estranho mesmo. É, porque Tanto. a É, foi gente. novidade, não estranho não, foi novidade pra mim. É, por isso Pra mim. aspas do estranho. É a novidade, né? Porque a gente não convivia, né? Era somente na casa dos meus pais. Então, ele nunca me viu fazendo janta, entendeu? Nada disso. Dormindo do lado dele, acordando, tomando banho. É completamente diferente. Uma vida. Qual foi a parte mais fácil e a parte mais difícil da primeira semana? Mais fácil foi. No começo que você fazia tudo, eu ficava só. Tipo, almoço, janta, só fazia o café. A gesta era ela. Então pra mim foi tranquilo. Tudo foi. Essa foi a minha parte mais difícil. Porque eu fazia tudo, mas agora, gente, até agora a gente não conseguiu se organizar ainda nessa rotina de os dois trabalhando mais de 12 horas. Não nos adaptamos ainda. Porque a gente trabalha na rua, como o vídeo passado, ela filmou tudo. É muito cansativo trabalhar na rua. Estressante. Muito. Tem muitos clientes que tiram a gente do sério. Ah, Então né? tem que chegar com o psicológico já bem Era cansado uma coisa também. que eu reclamava muito do Hugo, é que ele chega já de cara fechada. Então eu falava, eu não tenho culpa. Eu não tenho culpa da rua ser cansativa. Então, além de você estar trabalhando, se estressando, o dia ser cansativo, calor, você ainda tem que chegar e receber outra pessoa bem, porque a pessoa não tem nada a ver com aquilo. A pessoa ficou o dia inteiro sozinha e ela espera 12 horas pra pessoa chegar e tá com a cara fechada, ou estressado, ou triste, não sei. Então, isso é praticamente uma responsabilidade. Seja quem for, marido, filho, então, principalmente, que se chateia muito mais. E é isso. Chorou de saudade de casa? Chorou. Gente, o dia que me bateu um desespero foi quando foi trabalhar. Ficamos 3 dias aqui assistindo série, televisão, tudo. Quando ele foi trabalhar, eu fiquei chateada, eu fiquei sozinha, Não então. queria que eu trabalhasse. Pô, gente, no quarto dia, né? Normalmente é uma semana, pelo amor de Senhor Jesus Cristo. Aí foi quando eu fiquei muito chateada, porque eu estava sozinha. Então, essa parte também era chata, né? De ficar sozinha o tempo inteiro. Então, eu mandei mensagem pra minha mãe, chorando, falando que não queria que ela morresse nunca. Foi nesse nível, era porque eu tava sozinha. Então, no, no, nos 2 primeiros meses eu tive que me adaptar a ficar sozinha em casa.
E agora não, agora eu tô com essa criatura aqui 24 horas por dia, que aí trabalha junto comigo, Eu volta não pra. acho ruim trabalhar com minha esposa no mesmo lugar. Claro, ele faz as coisas que eu não É, consigo eu fazer. faço a maioria das coisas, mas só não vendo. Que caô, que caô, que. Não me toca, eu tô com sono É, eu ainda. sou chata, quando eu acordo eu Muito sou chato. insuportável. Não vira o olho. Quando eu acordo, eu sou insuportável, porque eu tenho que levantar logo. O cara, o Hugo, coloca o celular pra despertar mais de 5 vezes. Qual é a necessidade da pessoa de colocar o celular? Pra não dormir direto. Calma, pelo amor. Tu fica muito mais cansado, porque tu acorda e dorme 5 vezes. Eu não, eu prefiro colocar o celular pra despertar 2 vezes só por segurança, né? E eu acordar. Mas não, a pessoa coloca 5 vezes o celular pra despertar e me acorda também. Cara, eu não consigo entender. Eu não suporto ter que ficar dormindo picadinho. Eu fico cansadíssima. Então, se for pra acordar, que acorde logo. E pra acordar logo, ficar enrolando na cama. Sei lá, né? Acordando aos poucos. Isso não é acordar aos poucos. Isso é se Eu cansar acho. aos poucos. Não é nada. É assim. Algo foi desconfortável. Eu tenho. E Pra mim foi choque de intimidade. Na minha casa éramos todos muito reservados com cada um. Tipo, se você tá no banheiro, ninguém vai entrar. Se você tá no seu quarto trocando de roupa, ninguém vai entrar. Então isso foi pra mim desconfortável, porque eu cresci, nasci assim. Então é estranho. Até hoje pra mim é meio estranho. Não desconfortável, estranho. eu já fui criado diferente, Ah então. não, Hugo. Tava no banheiro, os irmãos entravam, você poderia estar fazendo suas necessidades, que a pessoa ia estar lá tomando banho. Nossa, no dia que isso aconteceu comigo, fiquei iradíssima. Esperei minha irmã sair do banheiro pra poder continuar tomando banho. Porque, sei lá, acho que o banheiro é uma coisa tão íntima, tão pra uma pessoa viver, que eu. Sei lá, gente, eu sou estranha. O que fez no primeiro almoço de casados para o seu esposo? Miojo. Tem lá no meu Instagram até hoje, se você quiser assistir, você pode ver. Tá lá no destaque. Fiz miojo. Gente, aqui tinha tudo. Aqui tinha salgadinho, aqui tinha bolo, tinha docinho. Eu vou fazer arroz, feijão, Gente, eu duvido. gosto muito de miojo, É, eu também. com todo respeito. Então comemos miojo na nossa primeira refeição romântica de casal. Refrigerante. O que foi mais difícil de acostumar na nova rotina? Pra mim é o jeito do outro, porque cada um tem um jeito, né? Cada um arruma a casa de um jeito, cada um se arruma de um jeito, cada um faz algumas coisas de um jeito. Então, quando a gente se depara com uma pessoa que faz uma coisa completamente diferente, a gente já faz uma tempestade no copo d'água, de tipo, não é assim, faz assim, assim, assim. Ainda mais eu que sou teimosa e mandona, como dizer. Essa é a parte difícil. Porque a pessoa tem comportamentos diferentes e rotinas diferentes. Pra mim é ela sempre mexer no celular e eu querer conversar com ela e ela mexendo, conversando comigo no mesmo tempo. E quando a gente vai sair, ela demora mais de 2 horas pra se arrumar. Eu só quero a pessoa pontual, gente. Aí Não, isso é me um deixa muito saco. Isso é nervoso. um saco, Hugo. Por exemplo, lá na igreja, todo mundo marca, tipo, vamos nos encontrar às 5 horas. Só que eles marcam às 5 para você chegar às 6, entendeu? 1 hora de adiantamento. Até no meu casamento eu fiz isso. E o Hugo não. O Hugo quer sempre chegar na hora. O Hugo não vai ter ninguém lá. O Hugo não vai ter ninguém lá. E não, ele quer chegar naquela hora. Então ele vai na frente e eu vou depois. Até hoje é assim. Fica com raiva, porque depois eu vou primeiro deixar ela aí sozinha. Aí já viu. Pra igreja, por exemplo, o Hugo sempre vai cedo. A gente sempre chega atrasado, essa é a realidade. Então eu vou com meu pai de carro e o Hugo vai andando. Chegou E primeiro. chega primeiro. Ai, gente, eu não consigo. Ai, sei lá. Vocês brigam por comida. Só a Admiro pizza de queijo. vocês. Admiro vocês. Deus abençoe grandemente. Muito obrigado, meu amor. E é o seguinte, não gosto de calabresa. O Hugo vai e pede de calabresa, eu gosto de quatro queijos. Aí o que a gente faz, né? Metade, metade. Eu como a de quatro queijos e o Hugo come a de calabresa. Não, ele quer roubar a minha.
Só quero experimentar uma fatia, gente. É pra E, pegar ó, uma fatia minha. não, ele Só comeu. quero. Só que eu não gosto. Não, tá entendendo quando eu não gosto, eu vou sair na desvantagem? Mas foi o seguinte, eu dei um pedaço inteiro pra ele. E ele comeu. Depois ele pediu mais. Ah, não dá não, vou comer minha janta. Pô, eu não gosto de calabresa. Prefiro mussarela, gente. Só queijo. Eu gosto de queijo. Se for comer linguiça, come em casa, que paga caro. Tem que Imagina. comer em casa. Não, tô falando comer em casa, que é mais barato do que uma pizza de R$ 50. Você descobriu algo novo nele, mania, jeito, que nunca tinha visto no namoro? Olha, o que que eu descobri nele é o seguinte. Fala alguma coisa, tipo, Hugo precisa comprar tal outra coisa, Hugo, vamos sair, ele vai fazendo. Faz isso, cara. De... Você fazer. É espontâneo. Ele levanta a sobrancelha assim. Conto alguma coisa, tipo, eu falei uma discussão. Discutir isso, Hugo vai levar. Que ódio. Que ódio dessa pessoa quando ele faz isso. Só levanta a sobrancelha e faz assim. Uma raiva, mas uma raiva, porque ele não fazia isso antes. E agora ele não deixa espremer mais as espinhas dele. Dói Antes muito. ficava quieto, não falava nada, não, deixava super. Ficava lá uma hora espremendo e aguentar. Hoje não posso nem fazer isso aqui que já. Aí fica com aquele nariz todo preto. Não, que isso, eu deixo. Depois de mais. Aí espremo Depois de uma, duas. um. Tá Depois. doendo muito. Pelo. Vocês já terminaram alguma vez? Não. Casados, não. Não, namoro também não. Mas quase. Quando? Sei lá, deve Não, nunca ter, nunca gostei desse tipo de coisa. Se eu for terminar, termina para sempre. Não, ter. Ah, é verdade, não teve não. nunca terminei com o Hugo. Só brinquei. Fiz uma zoeira com ele. Terminei ou. Falou que não gostava mais de mim. Aí eu fiquei chorando. Eu falei assim, eu não gosto de você, querido, eu te amo. Aí eu quase terminei com ela. Até parece. Mas, não sou desse tipo. Na real, pra eu terminar com alguém, eu nunca terminei com ninguém. Mas pra eu terminar com alguém seria bem complicado, porque, sei lá. Não gosto de magoar outra pessoa, enfim. Também. Deve ser por isso que a gente tá junto. Não, não é porque a gente se ama, não. Imagina, não imagina. É porque você não teve coragem de terminar comigo, nem eu contigo. Pode ser. Tira. Ai, foi isso, gente. Acabou, já teve muitas outras perguntas. Esse vídeo já deve estar com 300 mil dias e horas. E é isso. Vou trazer mais vídeos com essa pessoa. Eu quero trazer um vídeo de expectativa versus realidade, porque eu tenho muitas expectativas que eu Eu tinha. também, eu também. Eu tenho mais, tá? Eu tenho mais. Então, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Estamos aqui passando um calorão, porque não dá pra ligar ventilador nem ar-condicionado. Faz barulho. Muito. Tudo aqui que eu faço faz muito barulho. Então é isso, Motorzinho. gente. Clique em gostei aqui embaixo se você gostou, que ajuda demais o canal a crescer, a se inscrever aqui embaixo se você não for inscrito. De me seguir lá no meu Instagram, que é SuelenPDN. Lá vocês ficam por dentro de tudo na nossa vida, de todas as novidades. E é isso, gente. Clica no gostei de novo. Não Tá tem com como. a. Não tem como mudar de novo, clica uma Ah, é. vez só. Então é isso, gente. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tira a foto agora, pai.